nas seguintes intenções. Pelos falecidos: Berenice Parreira, sétimo dia; Flaviana Zequim; Dário Abrão Brentini; Euclides Goulart de Souza; Luciene Goulart de Souza Hispano. Pelos falecidos da família Ferreira Venâncio: Gessival Surmano de Andrade; Mário de Faria; Selma Faria; Diva Cardoso Faria; Isolina Souza; Armando de Faria; João Ladislau Faria; Lúcia Maria Pinto de Azevedo; Maria Carmelita de Melo, 2 meses; Lázaro Romão; Sebastião Flauzino; Maria José Souza; Marcos Souza Santos; Adão Santos Magela; Romeu Venâncio de Carvalho. Pedidos especiais. Pelos aniversariantes da semana: Enilda Silva Santos Araújo, Matheus Duarte Vergani, Lu Silva Pereira de Souza, Francineide Ferreira Frota, Maria Elza Borges Bastos, Almerinda Parreira Araújo. Em louvor a Santa Rita, em ação de graças pela família Alves de Oliveira, Andrade Surmano Pereira, Parreira e Silva. Pelo aniversário de Odilon Americano Rodrigues Alves Júnior. Pelo aniversário de José Elísio Souza Neto. Pelas bodas de ouro de Ângelo Eugênio Pinto e Marina Maria do Carmo Pinto. Pela saúde de Wellington Luvisoto. O Espírito Santo é presença viva do amor de Deus por nós. Todos nós podemos beber nessa fonte eterna de vida, de amor e de ressurreição. O Pentecostes é a certeza de que Cristo continua presente no meio de nós, nos chamando à conversão e à missão. Sejamos, pois, mais decididos em nossa fé e no compromisso com o reino do Senhor. Iniciemos cantando. Aleluia, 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 aleluia. O amor de Deus foi derramado em nossos corações, pelo seu Espírito que habita em nós, aleluia. O amor de Deus foi derramado em nossos corações, pelo seu Espírito que habita em nós, aleluia. Comigo engrandece, ó Senhor Deus, exaltemos todos juntos em seu nome. Todas as vezes que o busquei, ele me ouviu, e de todos os temores me livrou. O amor de Deus foi derramado em nossos corações, pelo seu Espírito que habita em nós, aleluia. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Boa noite, meu querido irmão, minha querida irmã. Que alegria saber que estamos reunidos pela nossa fé, comunhão na oração. Seja muito bem-vindo, bem-vinda. Sintam-se acolhidos nesta nossa celebração da vigília de Pentecostes, um dia tão especial, um dia tão significativo para todos nós cristãos. É a festa da igreja, a festa do Espírito. Que a graça de Deus nosso Pai, o amor de Jesus nosso irmão e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco.
Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. E no silêncio do nosso coração, recorramos à fonte infinita de misericórdia que é o coração do nosso Deus. Reconheçamos as nossas faltas, os nossos pecados, os nossos erros. Peçamos perdão por todas as vezes que não demos lugar ao Espírito Santo em nosso coração, em nossa vida. Pelas vezes que nós não agimos a partir dos seus auspícios, mas a partir dos pensamentos próprios nossos, do mundo. Pelas vezes que nós não deixamos verdadeiramente o Espírito Santo conduzir a nossa vida, peçamos perdão nesse momento. Senhor, que vieste salvar os corações arrependidos, Kyrie eleison, eleison, eleison. Chamar os pecadores humilhados, Cristo eleison, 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 Cristo. Deus Pai, que nos perdoa, Kyrie eleison, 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 Kyrie eleison, eleison. Deus Pai, rico em bondade e misericórdia, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Glória a Deus nas alturas e paz na terra. Aos homens por ele amados, aos homens por ele amados. Senhor Deus, Rei dos céus, Deus Pai Todo-Poderoso, nós os louvamos, nós os bendizemos, nós os adoramos, nós os glorificamos, nós os damos graças por vossa imensa glória. Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito, Senhor Deus, Cordeiro de Deus, Filho de Deus Pai, vós que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Vós que tirais o pecado do mundo, acolhei a nossa súplica.
vós que estáis à direita do Pai, tende piedade de nós. Tende piedade de nós. Tende piedade de nós. Só vós sois o Santo, só vós o Senhor, só vós o Altíssimo, Jesus Cristo, com o Espírito Santo, na glória de Deus Pai, na glória de Deus Pai. Rezemos por Berenice Parreira, falecida há 7 dias. Rezemos por todas as nossas intenções pessoais. Rezemos pela nossa comunidade, Paróquia Santa Rita de Cássia, para que os dons sejam cada vez mais abundantes entre nós, pelos nossos doentes, pela paz no mundo e pelo fim desta pandemia. Queremos rezar também pelo nosso irmão José Elísio, que hoje completa mais 1 ano de vida, está sempre aqui nos ajudando nas transmissões da Santa Eucaristia. Deus eterno e todo-poderoso, quisestes que o mistério pascal se completasse durante 50 dias, até a vinda do Espírito Santo. Fazei que todas as nações, dispersas pela terra, na diversidade de suas línguas, se unam no louvor do vosso nome. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Deixa-me ficar em paz, Senhor, para ouvir tua palavra no coração do meu silêncio. Deixa-me ficar em paz. Deixa-me ficar em paz. Para ouvir tua palavra no coração do meu silêncio, deixa-me ficar em paz. Leitura da profecia de Joel. Assim diz o Senhor: derramarei o meu espírito sobre todo ser humano. E vós, filhos e filhas, profetizarão. Vossos anciãos terão sonhos e vossos jovens terão visões. Também sobre meus servos e servas. Naqueles dias, derramarei o meu espírito e colocarei sinais do céu na terra. Sangue e fogo, rolos de fumaça. O sol se transformará em trevas e a lua em sangue antes de chegar o dia do Senhor. Dia grandioso e terrível. Então, todo aquele que invocar o nome do Senhor será salvo, pois no Monte Sião, em Jerusalém, haverá salvação, como disse o Senhor, entre os sobreviventes que o Senhor chamar. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Espírito, Senhor,
e da terra toda face renovai. Enviai o vosso Espírito, Senhor, e da terra toda face renovai. Bendize, ó minha alma, ao Senhor, o meu Deus e meu Senhor, como sois grande. Quão numerosas, ó Senhor, são vossas obras. Encheu-se a terra com as vossas criaturas. Enviai o vosso Espírito, Senhor, e da terra toda face renovar. Enviai o vosso Espírito, Senhor, e da terra toda face renovar. Se tirais o seu respiro, elas perecem e voltam para o pó de onde vieram. Enviai o vosso Espírito e renascem, e da terra toda face renovai. Enviai o vosso Espírito, Senhor, e da terra toda face renovai. Enviai o vosso Espírito, Senhor, e da terra toda face renovai. E a glória do Senhor perdure sempre. Que alegre-se o Senhor em suas obras. Que hoje seja-lhe agradável o meu canto, pois o Senhor é minha grande alegria. Enviai o vosso Espírito, Senhor, e da terra toda face renovai. Enviai o vosso Espírito, Senhor, e da terra toda face renovai. Leitura da carta de São Paulo aos Romanos. Irmãos, sabemos que toda a criação, até o tempo presente, está gemendo como que em dores de parto. E não somente ela, mas nós também, que temos os primeiros frutos do Espírito e estamos interiormente gemendo, aguardando a adoção filial e a libertação para o nosso corpo. Pois já fomos salvos, mas na esperança, ora, objeto da esperança, não é aquilo que a gente está vendo. Como pode alguém esperar o que já vê? Mas, se esperamos o que não vemos, é porque estamos aguardando mediante a perseverança. Também o Espírito vem em socorro da nossa fraqueza, pois nós não sabemos o que pedir, nem como pedir. E é o próprio Espírito que intercede em nosso favor, como gemidos inefáveis. E aquele que penetra é o íntimo dos corações, sabe qual é a intenção do Espírito, pois é sempre segundo Deus que o Espírito intercede em favor dos santos. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Aleluia, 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 aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia,
Aleluia. Vinde Espírito Divino, e enchei com vossos dons os corações dos fiéis, e acendei neles o amor como um fogo abrasador. Aleluia, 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 aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor. No último dia da festa, o dia mais solene, Jesus em pé proclamou em alta voz: se alguém tem sede, venha a mim e beba. Aquele que crê em mim, conforme diz a Escritura, rios de água viva jorrarão do seu interior. Jesus falava do Espírito, que deviam receber os que tivessem fé nele, pois ainda não tinha sido dado o Espírito, porque Jesus ainda não tinha sido glorificado. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Hoje o céu se abre pra derramar sobre os corações toda a graça do Pai. Eu também quero me derramar de todo o meu coração braços do Pai. Vem, Espírito Santo, com teu poder toca meu ser, fluir em mim. Vem, Espírito Santo, teu poder toca meu ser, fluir em mim. Vem, Espírito Santo, com teu poder toca meu ser, fluir em mim. Vem, Espírito Santo, com teu poder toca meu ser, fluir em mim. Vem, Espírito Santo, toca meu ser, toca meu ser, fluir em mim. Vem, Espírito Santo, com teu poder toca meu ser, fluir em mim.
Amado irmão, amada irmã, nós celebramos hoje com toda a igreja a solenidade, podemos assim dizer, a missa das vésperas, né? As vésperas do dia de Pentecoste, missa da vigília. Amanhã celebraremos a grande festa do Espírito e hoje o nosso coração já vai voltando para esse mistério tão salutar da nossa vida, da nossa salvação. Quando nós olhamos para a história da humanidade, para a história da construção, para a criação do homem, nós vamos perceber ali o sopro do Espírito. Quando Deus modela o homem do barro, modela a partir de sua própria vontade, para que ele se tornasse um ser vivente, Deus sopra em suas narinas e o ser humano passa a viver. Amanhã, no Evangelho de amanhã, nós contemplaremos o Evangelho onde Jesus sopra, envia o Espírito Santo sobre os discípulos reunidos no cenáculo, juntamente com Maria, nossa Mãe Santíssima. Ali acontece uma nova vida. O ser humano ganha uma nova oportunidade de viver. Nós somos renascidos em Cristo. É tempo da igreja, é tempo da missão. É tempo de assumirmos esta missão de sermos continuadores e continuadoras do projeto salvador de Jesus Cristo no mundo. Mas, meu irmão e minha irmã, vale hoje, nesta missa da vigília, lembrar do nosso batismo. Lembrar da importância do batismo. Quando nós fomos batizados, nós recebemos este hálito de vida, uma vida nova no Espírito Santo. Eu te batizo em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. E na simbologia da água que recai sobre a cabeça do batizando, nós temos ali um novo nascimento. Um nascimento para Deus, um nascimento para Cristo. É como se fôssemos ali soprados pelo Espírito Santo mais uma vez, e assumíssemos a missão. Sermos homens e mulheres configurados a partir de Jesus Cristo. Quando nós olhamos para a nossa realidade do mundo, quando a gente percebe tanta maldade, tanta divisão, tanta ganância, tanta busca pelo poder, tanta miséria, a gente às vezes se questiona, onde está o Espírito Santo no coração dessas pessoas? Ele está lá, está ali, porque ninguém pode tirar o Espírito Santo que nós recebemos. Mas às vezes nós vamos colocando tantas coisas dentro de nós, tantas coisas ruins. É como se nós tivéssemos um cômodo pequeno e quiséssemos colocar ali tudo o que temos dentro da nossa casa. Ia caber? Às vezes nem caberia. Mas se coubesse, iria ser uma coisa tumultuada em cima da outra. Não teria ali uma harmonia. Não haveria um espaço para circulação. Ficaria tudo preso. Meu irmão, minha irmã, às vezes o Espírito Santo também fica desta forma dentro do nosso coração. Vamos colocando tantas coisas dentro de nós, tantas coisas ruins, tantas coisas, tantas sujeiras, tranqueiras dentro do nosso coração, que o Espírito Santo acha muito, encontra dificuldade para poder assim vir e dar esta vida nova a todos nós. Então, nesta Eucaristia, nós queremos pedir a graça de que ao celebrarmos Pentecostes nesse ano de 2020, nessa realidade tão diferente, nessa realidade tão difícil que estamos vivendo devido à pandemia do coronavírus, tantas mortes, tantas vidas ceifadas, tanto medo, tanta insegurança, que nós possamos verdadeiramente rezar e pedir que o Espírito Santo renasça em nosso coração, que nós nos conscientizemos da importância, da missão que aderimos, que fomos entregues quando nós fomos batizados. E que nós possamos, mesmo nesses moldes diferentes, fazermos ecoar o Evangelho de Jesus ao mundo. Hoje também nós basicamente estamos encerrando o mês de maio. Amanhã já é dia 31, mas é um dia de Pentecostes, um dia todo especial. Podemos dizer que hoje já estamos encerrando o mês de maio, mês também de Nossa Senhora. Maria, aquela que foi a Senhora do Pentecostes.
Amanhã nós celebraremos Maria como mãe da igreja, porque ela estava ali, no momento em que o Espírito Santo foi soprado sobre os discípulos, e ela estava também lá. Mas nós precisamos olhar para a imagem de Maria como a mulher do Pentecostes. A mulher que soube viver o projeto de Deus em sua vida. A mulher que aceitou o Espírito Santo dentro de si. Conduziu a sua existência a partir dele. É tão bonito quando nós olhamos para a imagem de Nossa Senhora. Nós vemos lá uma imagem, uma jovem moça. Jovem, inexperiente. Mas o Senhor achou graça em seu coração. E quando o anjo vem, ele percebe que ela é mais agraciada do que os próprios anjos. O próprio anjo anunciador percebe que Maria tem algo diferente em si. Deus olhou para ela com um olhar carinhoso, com um olhar amoroso. E o Espírito Santo vai fazer com que ela conceba em seu ventre o Salvador da humanidade. Maria passa a ser a portadora de Jesus, a porta do céu. Meu irmão, minha irmã, ela disse sim ao Espírito Santo. E o Espírito Santo fez a obra em sua vida. Por mais que encontrasse dificuldades, por mais que encontrasse problemas, desafios, tristezas, angústias, a alegria de ser conduzida pelo Espírito com certeza era muito maior. Porque Maria sabia qual era a sua meta definitiva. Maria sabia e tinha consciência de que o Espírito Santo estava com ela, a conduzia em todos os momentos. Nós precisamos também nos espelharmos mais em Nossa Senhora, ouvirmos mais a voz do Espírito. E para que nós possamos ouvir mais a voz do Espírito, faz-se necessário calar as outras vozes que tentam nos desviar do caminho, e não são poucas as vozes que nós encontramos hoje. Quantas e quantas vozes. Nós podemos dizer que nós vivemos um mundo do barulho hoje. É um mundo barulhento. Muitas vozes querendo sobressair às outras. E o Espírito Santo, ele é sutil. O Espírito Santo, ele é educado. O Espírito Santo, ele só fala quando a gente dá espaço para que ele fale. Então, cabe a nós silenciar a nossa vida. Olharmos mais para Maria, aquela que foi com certeza a portadora do Espírito Santo em si, que nos trouxe a salvação, obediente em tudo ao projeto de Deus. E ouvirmos mais a voz do Espírito Santo, que quer todos os dias falar a nós. Uma coisa eu aprendi, meu irmão e minha irmã. Eu não saio da cama antes de rezar a oração do Espírito Santo, pedindo que o Espírito Santo ilumine todo o meu dia. Eu não sei o que vou encontrar. Não sei se terei que tomar alguma decisão, não sei se terei algum problema, alguma dificuldade, não sei se me depararei com alguma doença, alguma enfermidade, não sei o que vai acontecer naquele dia, mas antes de me levantar, a primeira coisa que eu peço, vinde Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis, a oração do Espírito Santo, para que ele possa me acompanhar durante todo aquele dia. É um momento de silêncio, uma oração curta, simples, mas que faz parte do meu amanhecer. Porque eu tenho convicção de que sem as orientações do Espírito, eu com certeza tomaria muitas atitudes erradas, decisões erradas, caminhos errados. Portanto, o Espírito, ouvir a voz do Espírito, deve ser sempre a nossa dinâmica. Então, desde já, neste sábado, nesta missa da vigília, nesta noite que vamos ter agora à frente, faça uma oração, em algum momento hoje ainda, antes de dormir, faça a sua oração, tente ouvir a voz do Espírito falando em você, falando no seu coração, coloque uma música do Espírito Santo antes de dormir, no seu celular, no seu foninho de ouvido, faça um momento de oração, de verdadeiramente essa dinâmica da escuta do Espírito Santo. Nós precisamos ouvir mais a voz de Deus em nós, meus irmãos e minhas irmãs. Precisamos muito ouvir a voz de Deus. Já pararam para perceber o quanto nós temos medo do silêncio? Já pararam para perceber o quanto nós detestamos o silêncio? Porque às vezes o silêncio nos faz confrontarmos conosco mesmos.
Ali nós encontramos problemas, encontramos coisas que não gostaríamos de encontrar, de ver. Talvez no silêncio também nós encontrássemos mais a voz do Espírito Santo. Ouvíssemos mais essa voz do Espírito Santo. Então não tenhamos medo também do silêncio. Não tenha medo do seu momento de solidão ali, onde você vai se colocar como um vaso na mão do oleiro e ele possa fazer da sua vida o que ele bem quiser. Isso nos falta muito hoje em dia, porque nós estamos no mundo do ativismo, o mundo da correria, queremos apenas construir o nosso ter, as coisas próprias, pessoais, casas, carros, isso e aquilo mais, mas acabamos nos esquecendo do essencial, de edificarmos a nossa casa no céu, de edificarmos o nosso espírito, a nossa alma. Então façamos mais momentos de interiorização. Ouçamos mais a voz de Deus que clama em nós. Repito, o Espírito Santo é muito educado, muito sutil. Então precisamos nos calar. Precisamos dar espaço para Ele. Assim, com certeza, Ele transforma, Ele fala, Ele age em nós. Que amanhã seja, portanto, um dia especial, um dia maravilhoso, onde nós possamos refletir sobre a importância da comunidade, a importância dos dons partilhados na construção da igreja, reino de Deus. Que assim seja. Amém. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra. E em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Ao Pai e ao Cristo que nos enviam o Espírito Santo, roguemos com toda fé e esperança, rezando: conduzi-nos, Senhor, sob a luz de vossa verdade. Conduzi-nos, Senhor, sob a luz de vossa verdade. Por toda a Igreja e por sua ação missionária no mundo, rezemos: conduzi-nos, Senhor, sob a luz de vossa verdade. Por todos os povos e nações, para que encontre sempre o caminho do diálogo e da paz, rezemos: conduzi-nos, Senhor, sob a luz de vossa verdade. Pelas comunidades cristãs, para que viva na Igreja da fé, na força do Evangelho e seja profetas da união e da fraternidade no mundo, rezemos: conduzi-nos, Senhor, sob a luz de vossa verdade. Fortalecei-nos, Senhor Deus, na vida cristã e na prática do bem. E enquanto vivemos na terra, conduzi-nos sob a luz de vosso Santo Espírito. Vós que viveis e reinais para sempre. Amém. Você pode ajudar a nossa igreja através da doação pelo QR Code que aparece na sua tela. É simples, é seguro. Ajude a nossa paróquia. A ti, meu Deus, elevo meu coração, elevo a minha mão, meu olhar, minha voz. A ti, meu Deus, eu quero oferecer meus passos e meu viver, meus caminhos, meu sofrer. A tua ternura, Senhor, vem me abraçar, vem me abraçar.
e a tua bondade infinita me perdoar. Vou ser o seu seguidor e te dar o meu coração. Eu quero sentir o calor de tuas mãos. Orai, irmãos e irmãs, para que este nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Infunde, ó Deus, a bênção do vosso Espírito nas oferendas aqui presentes, para que se acenda em vossa Igreja aquela caridade que revela ao mundo o mistério da salvação. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário, é nosso dever e salvação dar-vos graças sempre e em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, para levar à plenitude os mistérios pascais, derramastes hoje o Espírito Santo prometido em favor de vossos filhos e filhas. Desde o nascimento da Igreja, é Ele quem dá a todos os povos o conhecimento do verdadeiro Deus e une numa só fé a diversidade das raças e línguas. Por essa razão, transbordando de alegria pascal, e aclamamos vossa bondade, cantando a uma só voz. Estão cheios da vossa glória, glória. Hosana, hosana, hosana nas alturas. Bendito que vem, bendito é aquele que vem, em nome do Senhor, Senhor. Hosana, hosana, hosana. Na verdade, vós sois santo, ó Deus do universo, e tudo o que criastes proclama o vosso louvor. Porque por Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, e pela força do Espírito Santo, dais vida e santidade a todas as coisas, e não cessais de reunir o vosso povo para que vos ofereça em toda parte, do nascer ao pôr do sol, um sacrifício perfeito. Santificai e reuni o vosso povo. Por isso nós vos suplicamos, santificai pelo Espírito Santo as oferendas que vos apresentamos para serem consagradas,
a fim de que se tornem o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, que nos mandou celebrar este mistério. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Na noite em que ia ser entregue, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Todo mundo salvai-nos, vós que nos libertastes pela cruz e ressurreição. Celebrando agora, ó Pai, a memória do vosso Filho, da sua paixão que nos salva, da sua gloriosa ressurreição e da sua ascensão ao céu. E enquanto esperamos a sua nova vinda, nós vos oferecemos em ação de graças este sacrifício de vida e santidade. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. Olhai com bondade a oferenda da vossa igreja, reconhecei o sacrifício que nos reconcilia convosco. E concedei que, alimentando-nos com o corpo e o sangue do vosso Filho, sejamos repletos do Espírito Santo e nos tornemos em Cristo um só corpo e um só Espírito. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Que Ele faça de nós uma oferenda perfeita para alcançarmos a vida eterna com os vossos santos. A Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os vossos apóstolos e mártires, Santa Rita de Cássia e todos os santos que não cessam de interceder por nós na vossa presença. Fazei de nós uma perfeita oferenda. E agora nós vos suplicamos, ó Pai, que este sacrifício da nossa reconciliação estenda a paz e a salvação ao mundo inteiro. Confirmai na fé e na caridade a vossa Igreja, enquanto caminha neste mundo o vosso servo, o Papa Francisco, o nosso Bispo José, com os bispos do mundo inteiro, o clero e todo o povo que conquistastes. Atendei às preces da vossa família que está aqui na vossa presença. Reuni em vós, Pai de misericórdia, todos os vossos filhos e filhas dispersos pelo mundo inteiro. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Acolhei com bondade no vosso reino os nossos irmãos e irmãs que partiram desta vida. Lembremos dos nossos parentes, nossos amigos, pessoas queridas que já se encontram junto de Deus. E hoje, nesta Eucaristia, queremos rezar, estamos rezando por Berenice Parreira, que há 7 dias completou a sua caminhada. E todos os que morreram na vossa amizade, unidos a eles, esperamos também nós saciar-nos eternamente da vossa glória,
por Cristo Senhor nosso. Por ele dais ao mundo todo bem e toda graça. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Guiados pelo Espírito de Jesus, iluminados pela sabedoria do Santo Evangelho, vamos juntos rezar. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos. Enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. No último dia da festa, Jesus clamava: se alguém tiver sede, venha a mim e beba. Aleluia! Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digna de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salva. Yeah.
para sempre, ó Senhor. Quero te amar como amado eu sou. Em louvor me darei. Tua vontade é minha, uma só. Teu coração e o meu sejam só. Oremos. Aproveite-nos, ó Deus, a comunhão nesta Eucaristia, para que vivamos sempre inflamados por aquele Espírito que derramaste sobre os vossos apóstolos, por Cristo nosso Senhor. Pedindo a intercessão da bem-aventurada Virgem Maria, Mãe da Igreja, Senhora do Pentecostes, rezemos juntos. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. E a Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Santa Rita de Cássia, rogai por nós. Maria, Mãe da Igreja, rogai por nós. Amanhã, então, a nossa missa, solenidade de Pentecostes, às 9 horas da manhã, transmitida pela DTTV e também transmitida pelo Facebook da nossa paróquia. Então, reze conosco, vamos juntos rezar, pedindo pela nossa comunidade, pelos nossos dons. E lembrem-se, aquilo que eu pedi na homilia, façam, quem sabe, hoje ainda, um momento de oração, antes de dormir, ouçam uma música e deixe o Espírito Santo falar ao seu coração, preparando bem para celebrarmos o dia de amanhã, o dia do Espírito Santo, o dia de Pentecostes. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Deus Pai, Pai das luzes, que hoje iluminou os corações dos discípulos, derramando sobre eles o Espírito Santo, vos conceda a alegria de sua bênção e a plenitude dos dons do mesmo Espírito. Amém. Aquele fogo descido de modo admirável sobre os discípulos, purifique os vossos corações de todo mal e vos transfigure em sua luz. Amém. Aquele que na proclamação de uma só fé reuniu todas as línguas, vos faça perseverar na mesma fé, passando da esperança à realidade. Amém. Amém. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, o Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Tenham todos uma ótima noite, permaneçamos na paz do Senhor e que Ele sempre nos acompanhe. Graças a Deus. Só queima.
segue.